Senhoras e senhores, boa noite. É um grande prazer estar de volta aqui à Paraíba, minha querida Paraíba. Eu só quero fazer alguns agradecimentos muito, muito rápidos antes de começar o concerto. O primeiro, eu gostaria de agradecer a Clóvis Pereira, o compositor que há poucos dias fez 85 anos e que nos cedeu o direito para apresentar a música dele nesse concerto. Então, ele com muito carinho enviou para a gente a partitura para que a gente pudesse tocar essa música maravilhosa dele. Muito obrigado. O segundo agradecimento é que temos a presença do Alê Ferreira, o compositor, aqui nessa... Cadê o Alê? Nessa noite, eu acho que esse tipo de iniciativa de tocar a obra do compositor vivo, né, da mente que produziu, seria quase como essa música quando a gente passar por desse plano aqui, se a gente tivesse assistido um concerto ao lado de Villa-Lobos, ou ao lado de Mozart, ou ao lado de uma pessoa que foi o compositor da obra. Então, isso aqui é fazer história. E, finalmente, agradecer aos queridos amigos da Sinfônica, ao maestro Durier, pelo convite, a Márcio e a todos os envolvidos nessa minha estada aqui. Muito obrigado, bom concerto a todos.